White. Red Dragon. Macho. Blue Dragon macho. Red Dragon. Red Dragon. Canfamalda aqui foi vendido. Blue Dragon. Red Dragon lá em cima, escondidinho. Red Dragon. Blue Dragon. Macho padrão AA. Lindo, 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 lindo. Canfa Malau. Lindo, lindo, lindo também. Red Dragon. Muito galudo. Red Dragon. Super Red Dragon. Super, super, super. Mais um Super Red Dragon. Aruanã Jardine. Lipteros. Esticodos Long Nose. Red Tail. Muitos flowers. Muitos flowers. Zebrinha, Red Devil, Red White. Red Devil, Red White. Polene. Strix gigantes. Um monte diferente. Frotô. Várias. Cidadão. Texas, Faca Royal, Piranha Amarela com Bagre Elétrico, a mistura mais inusitada que eu imaginava, Piranha Vermelha, Cuiu Cuiu Grande, Pterodoras Granulosos, Pagaiada, Fire. Vem cá, bichão, vou falar contigo, papai. Oh, como é manso. Oh, como é um bebê manso. Oi, Leônidas, fala com a galera aí. Congação albina. Então, oi aí, pessoal.